E aí pessoal, beleza? Aqui é Vinícius e você está no 3 Dungeon Masters. No vídeo de hoje, vamos falar de um RPG espacial, só que ele não é meio futurista não, ele é meio fantástico e meio futuro do passado, do pretérito, é um futuro meio retrô, mas é um jogo que tem fantasia, tecnologia antiga do futuro, ou do futuro antigo, alguma coisa assim. Mas é um jogo muito legal, muito divertido e que tem uma pegada bem old school também. Vamos falar do Space Dragon, que é... Olha, que capa, gente. Bacana, né? Acho que você vendo de perto, ela é mais legal ainda. Mas vamos falar aqui do Space Dragon, certo? Que é esse RPG bem bacana, espacial, que tem uma pegada muito diferente mesmo do habitual, e é bem legal, bem interessante a gente conhecer ele, tá certo? Mas antes de qualquer coisa, dê aquele joinha nesse vídeo, porque nos ajuda bastante, certo? A fazer o canal crescer, esse vídeo chegar a mais pessoas. Também, se você não for assinante, caiu aqui de paraquedas, assina o canal. A gente está retomando agora, final de janeiro, fevereiro, a gente está retomando as nossas atividades normais, né? Um bocado de coisa nova também. E nos siga nas nossas redes sociais, que a gente sempre está postando alguma coisa ou outra lá, alguma novidade, alguma coisa divertida também, beleza? Então, vamos lá. Bem, o Space Dragon, a gente tem que começar a dar uma ideia mais ou menos do que ele seja. Diferentemente de outros jogos de RPG espacial, de fantasia espacial ou futuristas que a gente já falou aqui no canal, como por exemplo Nebula, o Starfinder, né, e outros jogos, o Space Dragon, a ideia dele é diferente, né? Ele pega mais ou menos aquela ideia dos filmes espaciais antigos, tipo o Flash Gordon, Star Trek, séries antigas também, Star Trek, Gattaca, Battlestar Galactica, essas séries mais antigas, né, anos 60, 70, 60 para trás, e também aqueles filmes de espaciais, né, tipo Barbarella, e outros filmes B, C, Z antigos também, e muita literatura pulp também, né. Tipo Amazing Tales e aquelas outras revistas, por exemplo, que publicavam Conan antigamente, né? Na época que ele era lançado lá nos anos 30, 20, 30, 40, por volta disso. Então, assim, a base do Space Dragon, né, de ideia do que é uma aventura, do que é o jogo, da proposta do jogo, ela, e a influência dele, ele está muito baseado nesse material mais antigo, né? Que pra gente, atualmente, é até um pouco difícil de a gente obter, né? A gente vai ter acesso, muitas vezes, a algum, sei lá, a um outro filme, a uma outra série que está disponível no serviço de streaming. Por exemplo, na Amazon Prime, né, tem alguns filmes que você pode utilizar como base para ter uma ideia, mais ou menos, do que é o Space Dragon. Na Netflix alguma série, por exemplo, Perdidos no Espaço, né, mas a versão antiga, a que tem lá a versão mais recente. E tem algumas séries de Star Trek também, lá, e filmes. Então, assim, é até meio complicado a gente pegar essas referências, porque são coisas bem antigas e não tão, tão acessíveis. Mas a ideia do Space Dragon é utilizar essas referências antigas, com a roupagem de sistema old school, né, que ele pega muito, ele é um sistema baseado no Old Dragon, certo? Aquele jogo de RPG, Old Dragon, de fantasia old school, que a gente tem um card que a gente fala a respeito dele aqui, e tem uma playlist toda que a gente fala a respeito do Old Dragon. Mas ele usa o sistema do Old Dragon como base para essa aventura espacial pulp, antiga assim, entre aspas, né, o futuro do passado, o passado do futuro, alguma coisa assim, né, que imagina o nosso futuro como sendo uma coisa muito
louca aí, carros voadores e tudo mais, viagens espaciais e coisas do tipo. E tem uma coisa muito curiosa também, que o Space Dagon e o Dagon meio que eles se interconectam, né? Por exemplo, uma aventura que a gente falou também, que é a Expedição ao Pico do Abismo, traz esse background, né, do Old Dagon ser tipo um futuro do Space Dragon, né? Uma coisa meio esquisita, né? Mas tem lá. Eventualmente a gente venha falar a respeito disso com mais profundidade, ou dar uma dica disso, mas no vídeo que a gente tem falando do Expedição ao Pico do Abismo, a gente comenta um pouquinho a respeito disso. Então dá uma olhada lá que é bem interessante. E o Space Dragon, na realidade, essa edição aqui, que eu tenho em mãos, é a segunda edição dele. Ele já foi lançado anteriormente, uma edição anterior a essa, né? Que é a capa diferente e tal. Já botar aqui na capa, a edição anterior. Mas essa edição foi lançada em 2019, através de financiamento coletivo e tudo mais, com muito material extra, muita coisa interessante. E com uma profunda atualização do sistema, uma profunda mudança no sistema. Ele está mais próximo do Old Dragon aprimorado, certo? Embora que ele tenha muita regra própria, enfim, as regras de iniciativa dele são meio híbrida entre as versões anteriores do Old Dragon, não usa a regra do aprimorado majoritariamente, e tem muita coisa assim que pega de versões antigas, de tiragens antigas do Old Dragon e traz para cá, certo? Então, você que jogou Old Dragon, alguma das tiragens dele, ou edições, né, você vai ter uma familiaridade com o Space Dragon, você vai estar em casa, assim, uma ou outra coisa que vai mudar. E você que tem a primeira edição, várias coisas mudaram. Por exemplo, mudaram as raças. Na primeira edição você tinha os anões, elfo, e várias dessas raças fantásticas em versões espaciais. Já nesta edição, não. A gente tem mais o humano, o mutante, que dá a brecha para você criar outras raças utilizando ele. E, enfim, mas não tem mais aquelas raças fantásticas. Tem algumas raças próprias do Space Dragon. O Android também, né? Então, temos essas raças. E as classes que são adaptações das classes do Old Dragon. Só que com a roupagem futurista, né? A gente tem o cosmonauta, que seria tipo um homem de armas, um guerreiro. O cientista, que seria tipo um clérigo, só que voltado para a ciência. O mentalista, que é um mago, só que no Space Dragon não tem magia, mas existe o psionismo, que utiliza o poder da mente, das mentes mais avançadas. Então, a gente tem essa pegada, né? E tem o tipo um gatuno, que é um sabotador, enfim, também. Que seria tipo o ladrão do Old Dragon. E a gente tem essa similaridade que a gente sempre traz, e com regras muito semelhantes também, né? Por exemplo, o clérigo tem um afastar mortos-vivos no Old Dragon. No Space Dragon ele é, como posso dizer, sai mosca, o clérigo, agora todo vídeo tem mosca aqui dentro, raio laser na mosca. Aí, mas assim, o clérigo tem essa questão de afastar os mortos-vivos no Dragon. No Space Dragon ele afasta ou desabilita, né, coisas mecânicas, eletrônicas e tudo mais, robôs, coisas do tipo. Então, assim, tem essa similaridade, né? E ele pode utilizar, construir, fazer aparatos tecnológicos também. Então, assim, tem muita, muita coisa interessante, né? E o livro, eu achei, assim, ele lindo, incrível, incrivelmente bonito. Por quê? Ele tem essa primeira capa dele, essa capa meio metalizada, meio holográfica, assim, tanto a frente quanto as costas dele. Ele tem essa arte, né? E a arte interna dele, que eu vou mostrar aqui, mas vai estar passando aí, ele remete muito àqueles, justamente aos filmes, né, que eu falei, às HQs, Flash Gordon, Defensores da Terra e
sei lá, coisas mais antigas, né? Assim, eu não tenho nem muita referência dessas coisas. O meu pai tinha muito HQ nesse sentido, mas eu nunca cheguei a ler. Mas ele tem essas referências dessa arte pulp, né, futurista, que eu cheguei até quando eu fiz os cursos de artes gráficas, eu cheguei a ter contato com isso e era muito, muito bacana, eu achava muito legal, né? E ele tem, é cheio dessas referências, assim, desse tipo de arte, desse tipo de HQ. E que é muito evocativo, né? Traz muito ao clima do jogo. E o próprio livro em si é bonito. Ele é bem colorido, ele é bem, como posso dizer, as próprias fontes trazem essa história, essa questão de HQ, né? Então, dá para você montar umas aventuras, né? Com aquela pegada mesmo de exploração espacial, coisa, vamos pro espaço vendo o que é que dá, vamos entrar naquele planeta e vendo o que é que dá. Não uma coisa tão assim, sisuda, ou fantástica demais, tipo um Star Wars, ou sei lá, uma coisa mais sisuda, como um The Expanse, ou coisas desse tipo. É uma coisa, quase um Indiana Jones no espaço, né? Porque tem bem essa pegada de aventura mesmo, aquela coisa de caçar o tesouro e caçar um desconhecido, ir lá e tentar achar o prêmio da aventura, né? Então, assim, esse livro, ele evoca muito isso. Eu acho extremamente legal esse tipo de aventura mesmo que, sei lá, despretensioso, dá para fazer um one shot nesse sentido, dá para fazer uma campanha assim, né? Ele tem um cenáriozinho, né, que é a Federação Galáctica e tudo, tem, eu vou falar daqui a pouquinho da caixa básica, mas vem um cenáriozinho subjacente assim, que você pode utilizar ele para manter montar essas aventuras, né? Então, assim, é muito, muito divertido, dá para você usar, por exemplo, o cenário do Starfinder, que é um cenário muito legal também. Dá para você puxar para cá e tornar um negócio mais aventuresco ainda, que é o Starfinder. Mas, assim, como eu falei, o sistema em si ele é simples, né? Como é o do Old Dragon. E dá para você montar, colocar muita, muita coisa em cima dele. Dá para você trazer muita coisa aqui do Old Dragon e de outros jogos D20, né? Por exemplo, o Starfinder, dá para você trazer muita coisa do Starfinder e botar aqui, sem quebrar o jogo. Dá para fazer numa boa. Dá para trazer coisas do Nebula? Dá para trazer coisas do Nebula, dá para trazer coisas do Deck Expanse e tudo mais. Só que aí você vai ter que dar uma adaptadazinha melhor, certo? Mas dá. O negócio aqui é que não existe magia. Existe tecnologia, né? E existe o poder na mente. Então, os mentálicos, né, são a pessoa que usa a mente mais desenvolvida para fazer as coisas maravilhosas, aquelas coisas que seriam magia, né, mas seria poder da mente. Então, assim, os cientistas, né, fazem as coisas científicas, tal, tecnológicas, as maravilhas tecnológicas. Uma das coisas que eu acho também interessante nesse livro é que ele vem como um bestiário, certo? Tem um bestiáriozinho aqui atrás, né? Que no final, que acho que como está muito claro aqui, não sei se vai dar para vocês verem, mas vai estar aparecendo aqui ao longo do vídeo, que tem várias coisas, vários dragões, inclusive, aqui as fichinhas do dragão, tem aqui, ó, dragão, tem muita coisa que você pode utilizar nas aventuras, nas suas campanhas. O que eu acho, assim, nem tudo é maravilhoso, lindo, né? O que eu não acho legal é porque tem pouquíssimo, pouquíssimo material para essa edição do Space Dragon. Para a primeira edição também tinha pouca coisa. Mas aqui tem pouca coisa, pouquíssimo. Basicamente, o que você vai achar se você for atrás de Space Dragon hoje? Você vai achar o livro básico e você pode comprar a caixa básica. O meu, por acaso, veio a caixa, eu comprei com a caixa, que você acha também nas lojas, para ir no próprio site da editora, né? Na época saiu
pela Redbox, hoje é Bureau, certo? Então a caixa também é caixa bacana, parecendo aquela caixa do Legião, né? Tá aqui em cima a minha caixa de Legião. E uma caixinha dura, ó. Bem resistente, né? Ela... E é bonita, eu acho bonita a arte da caixa também, segue a arte geral do livro, né? Da capa do livro. E na caixa você vai ter alguns materiais a mais, certo? Que é a aventura inicial, né? Também do Igor Moreno, que é o autor do Space Dragon, né? Que é isso aqui, ó, sorte, deixa eu ver se foca. Azar de Principiante, ia caindo a caixa aqui. É a Azar de Principiante, que é uma aventura introdutória, né? Básica, bem, bem simples, que tem ilustração e tal, é bem bonitona ela, bem legal, né? Que ela te... Tem até a artezinha da capa aqui, ó, do Space Dragon. Acho legal essa arte, muito bacana. E ela te pega pela mão, essa aventura te pega pela mão e te ensina a jogar o Space Dragon. Então é bem legal. Você vai ter o escudo, né, do Space Dragon, o escudo do mestre. Eu acho ele bem simplesinho, certo? Pequenininho, ó. Ele é bem simplesinho, porque aí ele tem um dragão aqui. Legal. E tem as estatísticas aqui, bem básicas também. Não sei se vai dar pra ver legal, mas eu vou botar, passar. Tem também o, como eu falei, o mapazinho, né? Tipo um mapa do cenário, né? Um cenário do Space Dragon, um sistema solar, certo? Tá aqui o mapazinho dele. E no verso tem as informações de cada... Deixa eu ver se dá pra ver legal. Se não der, eu vou botar pra vocês verem. A informação de cada elemento principal desse sistema solar. Informação bem resumida, né? Que aí é até interessante porque vocês criam coisas a mais em cima. Tem esta carta aqui da Federação Galáctica, né? Cartinha da Federação Galáctica. Um cartão da Federação Galáctica, né? E Space Dragon. Isso aqui são uma coisinha só propzinho mesmo, pra você dar um agrado ao quem comprou. E tem um 10 passos para você criar o personagem, certo? E uma ficha de personagem. Aqui 10 passos, aqui é o personagem e a ficha de personagem, que lembra muito a do Old Dragon. Mas aí é interessante a gente falar da ficha. Chegamos aqui na ficha. O sistema, como eu falei já venho falando, o sistema tem diferenças do Space Dragon para o Old Dragon. Obviamente, a questão de um ser fantasia medieval e outro fantasia espacial. E também mecânicas, né, em si. Por exemplo, a questão dos atributos, eles basicamente funcionam da mesma maneira. Você vai rolar os testes, conta o valor do atributo, né? Então você tem que tirar resultado do valor do atributo para baixo, né, para ter sucesso. Mas, por exemplo, você tem menos, como posso dizer, ajustes, menos coisas que os atributos puxam, né? Por exemplo, aqui, ó, força basicamente é o ajuste de força, destreza, ajuste de destreza, a constituição, o ajuste também, a porcentagem de clonagem, intelecto, a proteção mental, a ciência, aptidão, tecnologia e comunicação, né, que são seguidores e o ajuste de reação, né? Aí, o interessante é também que temos um coeficiente de proteção, que seria a CA, né? A jogada de proteção normal, né? E questão dos PVs, né? O restante das coisas funcionam semelhantes, muito semelhantes. E tem a questão também aquelas tabelinhas, né? Por exemplo, o Ladino, né? O Gatuno, né? Que é no caso, ele tem as suas habilidades. Por exemplo, aqui ele tem sabotagem, escalar, furtividade, furtar, percepção, ataque furtivo, né? O Mentálico, ele tem a chance de realizar e aprender poderes mentais, alcance do poder mental, né?
um alcance adicional, tudo. Grandeza mental limite, que é o cosmonauta tem as habilidades de pilotar naves, desarmar, subjugar, né? Tipo, imobilizar mesmo, né? E tem o ajuste dele de dano crítico. O cientista já, ele tem a parte de operar máquinas, né? O nível tecnológico máximo. Ele pode desativar robôs, né? Então, ele tem uma tabelinha aqui de desativação de robôs, assim, a porcentagem que ele tem, né? E, assim como o Dragon aprimorado e o Dragon normal, ele também tem as especializações de cada classe, né? Então, assim, o livro traz algumas especializações. A Forbidden, que era a revista da Bureau, algumas edições trouxeram também coisas de especializações para o Space Dragon, mas são poucas, porque tem pouco material. Esse é o material que você vai achar com facilidade, né? Que você vai entrar na loja da editora, ou na Amazon, tudo que você vai achar. Agora sim, tem outro material que saiu no financiamento coletivo, que foi base de apoio. Ele foi disponibilizado depois do financiamento coletivo, mas a quantidade foi mínima e não tem no site da editora. E você vai achar em, sei lá, um sebo ou alguma loja assim, bem aleatória para achar. Eu achei no site da Americanas e era o último que tinha lá. Então, talvez você ache em outros sites, eu vou procurar, e se tiver, eu vou colocar o link aqui. Mas, basicamente, são revistinhas, né, que trazem alguns elementos que adicionam ao jogo, né? Por exemplo, a gente tem essa aventura também, que é a do Rafael Beltrame, que é a Divisão por Zero. É uma aventura muito boa, muito boa. Infelizmente, ele não tem mais, assim, disponível, né? É difícil você achar essa aventura. Mas é uma aventura muito boa, a Divisão por Zero, né? Tem essa aqui, Viemos em Paz, né? Que é um guia das espécies aliadas da Federação, também o Rafael Beltrame que escreveu, certo? Ele traz novas raças para os seus jogadores utilizarem, certo? Só que é um material muito simples, né? É uma revistinha mesmo, E não tem ilustração. Seria legal que as raças tivessem ilustração e tudo, mas você pode, né, pegar aquilo que eu faço. Você pode usar uma imagem que tem na internet aí, fazer o reskin dela, enfim. Ou então, como eu faço muitas vezes nas minhas aventuras, eu faço uma edição de imagens e tudo, faço um mashup e crio um personagem lá com as imagens editadas, e você pode simplesmente fazer isso também, né, para ilustrar esse personagem. Mas aqui, né, tem várias raças novas e tudo, é bem legal também. Tem este aqui, Contagem Regressiva, Naves Icônicas da Federação, também o Rafael Beltrame escreveu. Ele tem esse aqui, já traz naves, né, que você pode utilizar, né, uma coisa que é legal para um jogo espacial, né, ter naves e tudo. Então, traz, assim, informações bem rápidas e tudo, de naves, algumas regrinhas adicionais, né, alternativas para uso de naves e tudo. Ele tem alguns equipamentos para naves, já é mais ilustrado, né, mas o que vale é que tem muita nave aqui legal que dá para você utilizar e dá para ser tipo um background também para aventuras, né? Traz as informações da nave e de uma referência de uma raça, de um planeta, você pode usar isso aqui como para montar um background de uma aventura, né? Aqui o Luzes e Lasers, os armamentos mais mortais do universo, também Rafael Beltrame que escreveu essa capa, eu acho muito legal também, que é basicamente um guia de equipamentos, né? Adicionais, aí já traz uns textos mais elaborados sobre alguns equipamentos e tal. A parte dos equipamentos tem um textozinho legal, né? Que ele fala da empresa que faz, a legalidade desse equipamento e tudo mais. E tem as estatísticas, né? E tem muita coisa legal aqui. E Vivos ou Desintegrados, os 10 vilões mais procurados da galáxia, também o Rafael Beltrame, né? Capinha, que aqui é basicamente um guia de vilões, né? É um guia de vilões, tem fichazinhas deles, umas fichas mais simples com informações a respeito deles, né? O quanto vale a recompensa. Então, assim, isso aqui seria um tipo
uns vilões que você pode colocar na sua mesa de jogo para ser, caso o grupo queira entrar na seara de caçadores de recompensas. Então, esse aqui é um das revistas. Enquanto a questão de publicação, que é o que eu reclamei bastante, a editora vem falando, né, quando a gente pergunta a respeito do Space Dragon, vem falando que tem material em produção, certo? Que no caso seria um bestiário, né? E outros materiais em produção. Seria muito legal, porque o Space Dragon é o tipo de jogo que até se fala muito em tentar lançar ele no exterior, porque realmente é um jogo que você não tem nenhum jogo semelhante a ele, né? Nessa temática dele, nessa pegada, questão do sistema, assim, um sistema. Ele é mais complexo um pouco que o Nebula, certo? Mas ele é muito mais simples que o Starfinder. Então ele tá, eu digo, seria um sistema meio termo, assim, e na questão do sistema. E o livro mais leve mesmo, que muito mais leve que o Starfinder, muito mais leve que o próprio Expanse RPG, que a gente já falou aqui. E estaria mais ou menos ali no pau, assim, pau a pau com o Nebula, né? Só que o Nebula é um jogo mais simples, mais acessível, né? E o Space Dragon já é um jogo um pouquinho mais luxuoso, né? Um tratamento um pouquinho mais luxuoso, como vocês viram, mas com um sistema também que não é tão complexo assim, certo? Então, assim, tem essa previsão de lançamentos, tem esse falatório de eventualmente o jogo ser lançado no exterior, né, que isso é muito legal também, mas assim, a gente quer ver material, né, que é um jogo legal, é um jogo bacana, é um jogo que, infelizmente, ele tem a ficha dele pro Roll20 também, dá para você jogar online no Roll20, se for o caso. Tem um grupo no Facebook, tem grupo no WhatsApp dele, que o pessoal tem bastante material por lá, né, nas Forbidden, que é as revistas que a gente falava aqui, até tinha resenha aqui que a gente fazia, na Muro tem material, não tem tanto material assim, mas tem material legal lá. Então, assim, é um jogo que eu acho, assim, pessoalmente, que se a editora focasse em cima e lançasse coisas e desse uma visibilidade maior, seria um jogo muito bacana de se ter, de se jogar, e teria um público muito interessado, né? Porque tem pessoas que querem jogar, né, esses jogos espaciais e tudo, né, mas não tem um jogo tão acessível, que ele é mais barato, bem mais barato, vou botar o preço aqui atual dele, ele é mais barato que o Dexpense, é mais, muito mais barato que o Dexpense, mais barato que o Starfinder, ele é mais caro que o Nebula é muito mais simples, e assim, ele é muito acessível para todo mundo, até a caixa básica ela é acessível, né? Então, assim, seria muito legal e tudo a gente ter essa mostra, ter mais materiais para o jogo, que é um jogo muito bacana, né? Que caso você queira, né, tenha interesse, a gente vai botar os links aqui na descrição para você comprar também, né? Comprando por esses links você nos ajuda bastante, né? A gente ganha uma comissãozinha na compra e o preço do produto vai ficar naquele jeito para você. E também diretamente para o site da editora, caso você queira comprar por lá. Mas é o que eu falo, é um jogo muito legal, muito divertido, simples, né, acessível, e que tem no Roll20, não sei se tem, acho que não tem ainda a ficha dele no Foundry, nem no Fantasy Grounds, mas tem no Roll20, ficha dele bacaninha. Então dá pra jogar numa boa no online, dá pra jogar numa boa presencial quando tiver tudo legal pra jogar no presencial. Então, assim, é um jogo muito, muito, muito legal, certo? Extremamente recomendado aqui por mim. Caso você tenha alguma dúvida, alguma coisa que não tenha ficado clara no vídeo, caso você tenha alguma pergunta, pode fazer aqui na caixa de comentários do vídeo que a gente responde na medida do possível, tá certo? Por favor, use a educação, bom senso também. E eu agradeço bastante, né, você nos acompanhar aqui. E nos siga nas redes sociais. Se esse vídeo foi legal, foi útil para você, clica no joinha, né? E se você quiser ver outras resenhas, outros vídeos, assine nosso canal também aqui, beleza? Valeu, pessoal, e até o próximo vídeo.